7, 5, 4, 3, 2, 1, faz barulho aí, bom sucesso! Parabéns, bom sucesso do Sul! Que festa linda e maravilhosa! A festa da família, a festa da tradição, o leitão desossado na grelha! Viva o povo do Sudoeste! Uma festa tradicional, movimentando, né, não só a Bom Sucesso, mas toda uma micro-região. Isso mostra o exemplo do Sudoeste nos atrativos, na gastronomia, no turismo rural, no turismo de natureza. E parabéns ao povo de Bom Sucesso. Ah, conversamos também com o prefeito Mitchell, uma festa muito bem organizada. E já é uma festa não só de Bom Sucesso, é uma festa do Sudoeste do Paraná.